sem misticismos, minha gente. Mas isso aí são uns desses desenhos que aparecem no campo, em vários lugares, esse da Inglaterra. Um do lado sul, outro do lado norte, de uma estrada que você viu no início. E quem fotografou resolveu fazer essa superposição. E a superposição invertida do que estava de um lado, do lado norte, do lado sul, superposicionadas, feita a inversão, começou a trazer à imaginação dele uma imagem bastante conhecida da face do rosto de Turim. E por associação, isso cresceu na imaginação. A viagem do vídeo é uma viagem de coincidência. Coincidência. Coincidir é botar, fazer algo incidir sobre outra coisa. Quando certas coisas vão incidindo e se acumulando, frequentemente a gente observa mudanças. Até novas expressões são criadas, como nessa demonstração. Por isso eu quero que, dito isto, você tome a viagem que nós vamos fazer de volta agora, apenas como uma metáfora. Lado norte, lado sul, puxa cada um para dentro do outro. Aproxima os polos da vida e a mudança começa. Faz a convergência de norte e do sul, de todos os polos, acontecerem para um único ponto, Cristo. Quando os polos da vida convergem para Jesus, a gente começa a ter uma visualização diferente. Quando todos os desenhos e configurações da nossa vida são convergidos para um ponto único, que é o Evangelho, sabe o que acontece? Sem misticismos, mas a face de Cristo começa a se manifestar na nossa. Os olhos, as expressões, os modos, a formação de Cristo começa a se estabelecer cada dia mais configuradamente no nosso ser. Esse é o convite simples do Evangelho, para que a gente faça as nossas superposições convergirem para Jesus. E aí, o que hoje, separado, não tem cara de Deus em Cristo, vai ficar a cara de Cristo em Deus, a saber, a minha própria cara em Deus. É o Papo de Graça, começando para você. Vem e vê TV, o canal é você.